Olá a todos, eu sou Renata Levi das páginas Dona Fada. Nós vamos hoje fazer essa camisolinha, é um molde já de outono e inverno, é feita em soft com manguinha comprida. A camisolinha também tem o comprimento até o tornozelo e o molde é fornecido gratuitamente nos tamanhos de 12 e 13 anos e pode ser encontrado na descrição do vídeo. A grade completa de 4 a 13 anos poderá ser encontrada na comunidade do canal Dona Fada. As informações para o acesso à comunidade também estão na descrição do vídeo. Vamos começar então a nossa costura de hoje. O que nós vamos cortar? A pala da camisolinha nós vamos cortar duas vezes. Não tem margem de costura o molde, tá bom? Então você vai acrescentar a margem de costura e cortar duas vezes. Manguinha duas vezes na dobra do tecido. Margem de costura, barra. E aqui é o molde da frente e das costas. O molde, ele está inteiro. Eu coloquei no papel de maneira que se você não quiser imprimir todo, porque o molde, para imprimir o molde inteiro, você vai usar mais 6 ou 8 folhas de papel. Então, eu coloquei ele de maneira que você pode imprimir só até aqui e depois ampliar no comprimento que você quiser. Como é que foi feita essa ampliação? Vejam, olha, você coloca a régua acompanhando o desenho do molde e vai até o comprimento que você quer. Estão aqui, olha. Frente e costas, tá? Fui, cortei reto. Na parte da barra, nós vamos arredondar. Então, você marca aqui, olha, 3 centímetros, costas e frente. E arredonda desses 3 centímetros para o centro do molde. E agora nós temos então todas as peças já cortadas. No molde da frente, vocês vão encontrar uma marcação no decote, que é uma indicação da área para franzir. É apenas uma indicação, porque você vai verificar isso mesmo unindo com a palinha. E nós vamos começar fazendo justamente a palinha. O tecido que eu estou usando aqui é soft, você pode usar malha e pode usar também flanela. Se for usar flanela, por ser uma camisola, que precisa ser uma coisa mais larguinha, eu sugiro que vocês acrescentem 1,5 centímetros de margem de costura nas laterais. 1,5 centímetros e usem 0,5 centímetro só para costura, ela vai ficar mais fofinha. Então, olha, aqui está a nossa pala. No molde da pala, vocês vão encontrar duas anotações. Uma, que é o centro da frente. Esse centro da frente é onde a gente vai fazer casa e colocar botão. E outra, que é a primeira dobra. É a dobra que formará o abotoamento. Então, você marca isso na sua pala. Olha, está aqui, olha, lado direito. Marcou onde é que é a dobra, você faz a dobra, faz a dobra do outro lado. É, se você estiver trabalhando com tecido, você pode fazer uma pequena dobrinha aqui para fazer o acabamento. Trabalhando com malha ou com soft, como é o meu caso, eu vou apenas passar um overlock aqui. E vou deixar isso, você faz, mas não costura já, tá bom? Que depois a gente vai embutir o viés aqui. Então, você deixa ele abertinho. Fecha apenas com o alfinete, porque nós precisamos saber onde é que é essa dobra. Está aqui o lado direito, olha.
E nós vamos cruzar este abotoamento, onde é marcado o centro. Aqui nós já fizemos a primeira dobra, que é essa aqui, e aqui é o centro. Então, você vai sobrepor centro com centro. Nós fazemos isso em camisa, em blusa, nós já temos vários moldes onde nós já fizemos isso. É só a sobreposição aqui para fazer o abotoamento. E nós vamos costurar isso aqui, porque a pala vai ser costurada depois na parte da frente da camisola. Então, nós precisamos que ela fique presinha aqui. Você dá uma costuradinha aqui e deixa aqui, por enquanto, soltinho. Olha, eu alinhavei para vocês verem. Está aqui a dobra, passei o overlock dos dois lados e alinhavei na medida que vocês encontrarão no molde. Ela se cruza dessa maneira que vocês estão vendo, olha, uma sobre a outra, na mesma medida, tá bom? E agora eu vou dar uma alinhavadinha aqui também, só segurar isso daqui para manter ele presinho até a hora que nós formos fazer o acabamento. Melhor invenção da costura é essa agulha, viu, gente? Eu não enxergo, vocês sabem, né? Coisas minúsculas e nem coisas escuras. É agulha para quem não enxerga realmente. Olha, ela tem uma ranhura, você coloca o fio dentro dela. Vou repetir para vocês verem. Eu não sei de que lado tá a ranhura, mas eu vou sentir colocando o fio. Olha, tá vendo? Eu não preciso ficar colocando três óculos para conseguir colocar uma linha numa agulha. Bom, nós temos aqui então a parte da frente que foi cortada na dobra do tecido, centro da frente. Nossa palinha já alinhavadinha, presinha. Centro da pala. O centro da pala é o centro aqui do abotoamento, tá bom? Então, olha, isso vai ser costurado aqui. Nós vamos costurar e ela vai sobrar um trecho aqui no meio, que é a marcação do molde que eu falei para vocês. Essa marcaçãozinha aqui, olha, que é de franzir. Então, o que que eu sugiro que vocês façam? Vocês passem a linha onde é a marca aqui. Eu vou começar um pouco para cá, porque o meu tecido é grosso, tá? Então, ele provavelmente vai dar... Eu vou precisar de mais tecido para franzir. Então, faço a marcação. Passo aqui a linhazinha de franzir. É um trechinho pequeno mesmo, ele não é um trecho grande, não. E dou a franzidinha. Dou a franzidinha e verifico. Olha, meio com meio. Ela vai ser costurada com 1 centímetro. Preciso abrir um pouco ainda. 1 centímetro, aqui 1 centímetro, e deu certo. Então, agora, já com o nosso franzidinho determinado, você vai unir aqui, olha, direito com direito, a linha novamente o meio, e vai vir costurando de um lado e do outro. Costuramos, passamos overlock ou zigue-zague, viramos para o lado da palinha e rebatemos a costura aqui pelo lado direito. A minha intenção era fazer a palinha em outra cor, em uma das cores da camisolinha, mas eu não tinha mais plush liso aqui. Se você quiser colocar algum enfeite aqui, o momento é esse, tá bom? Por exemplo, vou colocar um babadinho. Então, você pega seu babadinho, franze, acompanha o desenho da pala, costura. Isso que eu tô mostrando para vocês pode ser embutido também, tá? Eu só tô mostrando a maneira mais fácil. Você costura e depois você faz um acabamento aqui com uma cianinha, um viés, uma outra coisa qualquer, tá bom? Faça isso antes de fechar o ombro, porque nós vamos fechar o babadinho junto com o ombro das costas.
Eu costurei a rendinha aqui, o bordado inglês, com zigue-zague. Então, nós estamos com ele aparecendo aqui, a costura está aparente. Aí, você usa alguma coisa para fazer o acabamento. É, cianinha é uma boa, porque a cianinha tem uma flexibilidade ótima, ela se adapta perfeitamente às costuras redondas, tá vendo? Então, o que eu faço aqui agora? Eu vou alinhavar e depois vou costurar essa cianinha. É, uma cianinha larga dessa maneira, o ideal é você costurar em zigue-zague, tá bom? Acompanhando a onda. É, vocês entenderam, né? É em zigue-zague, não com zigue-zague, tá? Com a parte da frente já feita, nós vamos então agora costurar os ombros. Como sempre, você vai alinhar ombro com ombro, costurar os ombros, depois overlock ou zigue-zague, rebate pelo lado direito. Depois você vai colocar as mangas, nós já temos isso em vários outros vídeos, é uma manga simples de colocar. E vamos fechar as laterais, também já temos isso em vários vídeos. Eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz esse acabamento antes de colocar as mangas e fechar, porque fica com menos tecido e até mais fácil. Eu vou pegar o meu soft no sentido que ele estica e vou cortar uma tira com aproximadamente 8 centímetros. A minha aqui tem 8 centímetros. Essa tira deverá ter até 8 centímetros, não corte muito mais larga porque fica grande demais depois no pescocinho. E você vai medir o seu decote daqui do final de um abotoamento até o final do outro abotoamento. Feita essa medição, você vai tirar dessa medida 3 a 4 centímetros. Depende um pouco da elasticidade do teu tecido. Vai fazer, vai tirar os 3 centímetros, dobrar no meio e cortar as pontas dessa maneira como vocês estão vendo. Ela está dobrada pelo lado direito. Se você estiver trabalhando com flanela, por exemplo, você pode fazer isso com ribana, tá bom? Então, nós temos aqui, olha, o meio das costas e nós temos aqui o meio da nossa golinha, da ribana, digamos assim. Então, olha, lado direito. Eu vou alinhar aqui o meio. Aqui onde nós alinhavamos, você vai agora tirar o alinhavo. Eu vou fazer um pique exatamente aqui na dobra para não ter erro depois, tá bom? Então você tira aqui o seu alinhavo. Vai pegar aqui a sua ribana, alinhar no pique que você fez, virar a dobra sobre a ribana, alfinetar e vai vir alfinetando ao redor do decote. É, você vai observar que você vai ter que puxar a ribana, tá bom? Porque nós tiramos um tanto dela. Você vai puxar para que ela se adapte no decote. Do outro lado, a mesma coisa. Feito isso, você vai costurar aqui ao redor. Uma dica aqui que pode facilitar a vida de vocês. É, você faz um pique onde deve ser feita a dobra do abotoamento. Costura bem rente aqui a ribana ao redor até aqui o outro pique. E depois então de costurado, de já estar no lugar certo, você vira, ajeita a dobra e termina a costura na margem de costura de 1 centímetro. Colocada, ela estará dessa maneira. O abotoamento aqui vai ficar assim, olha, tá? Ele se sobrepõe um ao outro aqui na golinha. É, o acabamento aqui, depois que eu costurei, eu passei um zigue-zague e rebati para o lado da camisola. Para fazer esse acabamento aqui, daqui de baixo da vira até a outra vira, você pode costurar
um viés, esse daqui é cadarço, tá bom? Eu normalmente uso cadarço para fazer isso. A flexibilidade do cadarço não é muita, mas é suficiente para fazer isso. Você pode colocar então cadarço, viés, o que você achar melhor. Só coloca o acabamentinho aqui para não ficar raspando no pescocinho da criança. E agora então nós vamos colocar as manguinhas, fechar as laterais, que são coisas que vocês já sabem, nós temos em vários outros vídeos, fazer a barriga. O fechamento aqui, você vai colocar dois botõezinhos, ou pode ser de pressão ou botão normal. Ela vai ficar assim, olha, super bonitinha. Esse tamanho aqui é 4 anos, eu fiz compridinha. Ela pode ser feita em soft, em qualquer tipo de malha que seja apropriado para camisola. Pode ser feito em flanela, como eu disse anteriormente para vocês. Pode ser feito em tricoline, inclusive, uma camisola de verão. Sem a manguinha ou com manguinha curtinha. Vamos ver como é que fica. Olha, tá vendo? Ela tem várias opções que vocês poderão usar com este molde. Pode fazer, inclusive, vestido. Vocês só verifiquem as medidas, porque camisola normalmente é um pouco mais larguinha. Era o que nós tínhamos para hoje, então. Eu agradeço a todos o apoio e até o próximo vídeo.